falando muito. As pessoas subestimavam o Hitler até o momento em que ele mandou para o Holocausto, né, mandou para a Câmara de Gás 1.100.000 judeus. Tá? E eu acho que de uma pessoa cuja boca sai uma declaração que come carne humana, e isso não é brincadeira, come carne humana, não. Ele queria ver cozinhar um semelhante dele num tacho. Eu fico imaginando aquela cena, 3 dias cozinhando, depois misturar com banana e ele comer. Como é que uma pessoa dessa pode ser normal? Não é. Ele está querendo decretar uma ditadura e estourar com todas as pessoas que ele considera na mente dele como pessoas de um submundo, pessoas que não interessam para ele. Então pense muito bem na hora de você colocar o seu voto. Eu nunca votei no Lula. Não é hora da gente pensar nesse ou naquele, uma questão de preferência, mas uma questão de sim, tá? Nós preservarmos a nossa vida. Muito obrigada. Tá?